Olá, meu nome é Gerson Lima Filho e é com grande orgulho e alegria que vim escolher o meu setup de pratos turcos Anatolian Cymbals. Bom, agora eu vou apresentar para vocês uma parte do meu setup. Cymbal regular Emotion de 14 polegadas, linha Ultimate Thin Crash de 17 polegadas. Temos aqui um par de splashes da linha Traditional de 8 polegadas e um de 10 polegadas. Esse condução é sensacional, o martelamento dele, ele é da linha Ultimate Natural de 21 polegadas. Esse ataque é da linha Emotion de 18 polegadas, extremamente macio. Essa joia é um China da linha Diamond 18 polegadas, muito trash e explosivo.